Olha, galera. Tamo indo. No Johnny Andrade, posto de moto. Agradecer já ao Johnny aí, que mesmo no estando fechado, estando em recesso, né? Ele deu férias coletivas, vai voltar só em 2022. Mas mesmo deu um probleminha no caminhão, que eu vou postar a fotinha aqui pra vocês verem. O Johnny veio aqui, me socorreu. Precisei de várias pessoas, ninguém quis fazer. Lembrei do Johnny, o Johnny na hora falou: traga aqui que eu solto pra você. Deu um probleminha no tirante ali, espanou a rosca. E daí eu vesti no lugar, né? E daí tem que ser uma solda pesada, tem que ser um reforço, tem que ser quem sabe soldar. E minha solda lá não resolveria, não adianta, porque ele força bastante. Então eu pedi pro Johnny, ele falou: não, traga o caminhão aqui que nós damos um jeito, vamos soldar, você vai trabalhar. Vira o ano, vai ver o que faz. Mas aí que ele tem precisa mexer, porque nós regulamos o eixo de novo. Foi conferido ali o alinhamento do eixo e está soldando. Então, enquanto não for regular o eixo, alguma coisa, não precisa nem mexer, né? Vai ficar desse jeito ali. Então, já agradecer aí, Johnny, que prontamente me recebeu aí para estar arrumando isso aí, mesmo estando de férias coletivo. Positivo? Desanimado mesmo, o autônomo já tá numa fase assim, difícil, desanimado.
chapa, mas eu nem me lembrei, entrei assim, entra o peso e esse coxo, nem me toquei que tinha uma chapa no chão. Aí quando eu dou uma mandadinha assim, cortou do lado, perdeu, o pneu não presta mais, cortou do lado, só pra fora. Talvez levar com câmera, mas eu não gosto de andar assim, no período de bolso. Tanto que eu já vou lá, já vou ter que comprar outro, não tem o que fazer. Dependendo do step, já é deslocado, aí step mesmo, é só pra passar lá. Agora, no começo do ano aí, vou ter que me programar e comprar uns pneuzinhos. Não tem o que fazer. Eu já vou me programar certinho. Comprar uns pneuzinhos, antes que me critiquem. Porque, erguei o caminhão, não tem pneu. Quando eu ergui o caminhão tava carçado de pneu. E cada um faz o que quer na sua vida, né? Não tenho que me criticar. Já escutei, já li comentário assim. Caminhão erguido, mas não tem pneu. Tá, mas a época que eu ergui é a época de vaca gorda. Tava indo bem. Entendeu? Ah, é porque não guardou dinheiro. Porque eu não quis. Porque eu não quis, entendeu? Eu quis fazer isso, gosto assim. E fiz. Eu tenho um pouquinho de fome, é por causa disso, porque eu gosto de caminhão assim. Eu sei que bastante gente curte caminhão assim, erguendo um pouco. Então gosto é gosto, né? Se fosse hoje, claro que eu não erguiria o caminhão. Iria lá comprar pneu. Se fosse hoje. Mas quem é antigo no canal aí sabe que a época que eu ergui o caminhão, já não me incomodava com o pneu. Começaram a me incomodar com o pneu agora. Depois de quase 10 meses aí do caminhão erguido. Então, né, aí são coisas da vida. No que vira o ano aí, vou me preparar, dar um jeito de comprar pneu. Beleza, galera? Estamos correndo ali no borracheiro. Já vai ser que pouco, eu acho que vai dar tempo de comprar um pneu e... comprar pneu e montar. Chegando lá, eu mostro pra vocês. Que tá balançando demais. Bonitinho? Olha aí, galera. Acabei não gravando o pneu. Mas, ó. Tamo aqui na Carju pra carregar já de volta. Pãozinho. Queijinho. E um petit de biró, ó, que eu não como presunto. Caça de porco. Uma traquininhas. Quatro pão. E um refri. Deu 13 reais. Isso aqui dá pra mim jantar hoje, tomar café amanhã. Se fosse pegar uma marmita e um café, a marmita 20 e um café 10, ia 30. E aqui eu gastei 13. E como bem aqui. Então a vida do autônomo tá desse jeito. Economizar um pouquinho, né? Positivo? Isso aí, galera. Tamo aí ainda. Cheguei ontem aqui, era umas 6 da tarde. Agora já é 1 da tarde do outro dia. Até agora não carregaram. Tudo parado, e sei lá o que tá acontecendo. Eu já tô agoniado aqui, não é fácil, né? Acabei nem gravando ali o pneu, nem as coisas, que fica agoniado. Eu tava mexendo com o pretinho. Passei um pretinho nessa coisa que era cinza. O meu PX tava caindo o cabo dentro. Desmontei tudo aqui, essa parte de cima, pra arrumar o PX aí. Agora tá funcionandinho. Tava escapado esse cabo aqui, o PTT, e o cabo atrás. Você tem que desmontar tudo aqui para ter acesso, para poder arrumar. Já limpei o caminhão, já organizei, já desorganizei, já não tem mais o que fazer e nada de querer carregar. Tomei banho já, tomei banho até de madrugada para baixar o estresse, que a gente vai indo numa agonia que Deus o livre. Mas faz parte, né? Temos que trabalhar, não podemos reclamar. Mas que não é fácil, não é. A gente tem que dar graça, tá trabalhando, mas tem dia que judia. Ainda mais quando vai chegando o final de ano e a gente quer estar em casa, né? Mas faz parte. Se Deus quiser, logo carrega. E eu vou pra casa, não vou nem descarregar hoje. Tô muito, muito estressado já, quero ir pra casa. Positivo, galera? Vou lá editar esse vídeo aqui, aproveitar que tô parado. Logo eu posto mais vídeo pra vocês aí. Beleza? Tudo de bom, fico com Deus aí.